Bem, agora nós estamos aqui no IPEM. Começa o desfile. São 18 escolas que vão passar aqui pelo corredor da Independência, né? E aqui é a avenida principal que dá acesso ao ginásio, ao estádio Duque de Caxias. Aqui é a escola Gentilzinho. E aí, pessoal, beleza? Tudo tranquilo? Olha só, muita gente aqui, os pais. E aí, tudo bem? Qual o seu nome? Amanda. Amanda de quê? De Souza. Amanda, você é mãe de qual? Da Cecília. Da Cecília ali, que está com a bandeira do Brasil. O que você acha de trabalhar a ideia da acessibilidade, né? É assim, é incrível porque as crianças se envolvem mais, interagem, né? Porque elas estão conhecendo, é um mundo novo, tudo novo para elas. Muito isso bem. Que elas vêm conhecendo, tendo conhecimento das tradições, né? Verdade. Desfile, a tradição. Verdade. E ela já vai se engajando. Já. Muito bem, obrigado, viu? Olha aí. Inclusão acontece quando inclui e vive com as diferenças. Tá aí, também trabalhando a inclusão. Embora o sol não esteja ajudando tanto, a gente pode ver ali, ó, muita gente realmente. Olha só a multidão. Muita gente. Aqui é a escola Gentilzinho passando. A gente vê que os pais também participam, vem acompanhando os filhos. Na realidade acontece vários desfiles na realidade, né? Uma participação coletiva, né?